Quer concorrer a 2 ingressos para a palestra do Fabrício Carpinejar no dia 21 de julho em Tapes? Então aproveita a grande oportunidade que a Lagoa TV está te proporcionando. Envie agora mesmo seu nome completo, idade e bairro para o WhatsApp da Lagoa TV e participe dessa e muitas outras promoções, além de ficar muito bem informado. Agende nos contatos de seu celular o número 9930-3734, envie os dados pelo WhatsApp e participe. Você pode ser contemplado com um ingresso para essa palestra que mudará sua forma de pensar no dia 21 de julho no Clube Náutico Tapense, com promoção da Escola Miguel Nunes Rebelo. Aproveite e garanta também seu ingresso em um dos pontos de venda. Eu vou estar no dia 21 de julho, às 20h30, é uma quinta, em Tapes. Com todos os barulhos da casa, os ruídos da casa, os rumores da casa, para falar de amor, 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 olhando nos olhos, sem óculos.